Podem começar. Ué, mas isso aqui não estudei, não? Desde quando você estuda, menino? Cala a boca, menina. Silêncio aí no fundo. É de esperança. O que você tá fazendo? Tô chutando tudo. Qual que é a 2? Deus. Que? D de Deus. Ah, tá. Valeu. Acabei. Rápido como sempre, né, Lorenzo? Tava muito fácil. Nerd, filha da p... Ô Zé, e aí? Tamo fudido. Mais 15 minutos. Tchau, querida. Vocês dois aí. Não vou ficar por conta de vocês, não. Acabei. Fica aí, Zé. Me deixa aqui sozinho, não. Dá não, Zé. Eu marquei de encontrar uma menina. E aí, João Pedro, como é que vai ser? Tô acabando. Já são 11 da noite. E hoje é o último capítulo da minha novela. Demorou, hein?